Bom dia, beleza? É o Du aqui, Fora da Rota. A gente está aqui no Petar, terceiro dia de passeio. Hoje a gente vai na trilha do Betari. Eu vou mostrar pra vocês aí nosso dia de aventura. Fui! Mais 3, tá legal, nível médio. Ah, trilha do Betari. Ah, galera, isso daqui é a marca dos animais, né? Anta, capivara, ó a onça parda. Puxada. Do mato, gato do mato. Mantudim, paladinho, peladinho. Mó pelada. É, igual um cachorro. Ah. O Val gosta de falar que é bravos, cadê? Né? E aí, Ed, cadê o bravos? Aqui, ó. O bicho pega, mano. Da hora, maninho. Próxima você vem com a gente. Sai. Entendi. Localizada do chão, né? Do chão. Petar. Quebrou. E se formou. E ela mesma fez o nome. Não. Aí... Ah, nem tá tão gelada. Tá congelando, velho. A cachoeira não pode nadar. Risco de afogamento.
Caverna Água Suja. Percurso interno 800 metros, duração 1h50. Dificuldade. Qual delas é? Você vai avaliar. Água, velho. Já dá até frio só de essa água, cara. É a última parada do dia de hoje. Olha como é que tá, galera.